Você tem que aguentar essa guerra. Você não percebe que o diabo está tentando, não? Ele está tentando te irritar, ele está tentando te tirar do espírito, ele está usando pessoas para você perder a cabeça, para você perder a razão. Ele está tentando você a perder sua paciência, sua fé, sua confiança. O mal que é você tomando remédios, o mal que é você prostrado, o mal que é você reclamando, mesmo passando por lutas, mesmo passando por dificuldades. Não deixe nada te parar, diga: nada vai me parar. Aprenda a esperar o tempo de Deus. Aprenda a esperar o tempo certo. E espere na fé, espere crendo, orando, confiando, com vontade, sem vontade. Ore, medite, confie, lute, persevere. Vencedor é quem vence a dor. Vença a dor, com dor não pare, com dificuldade, com traição, com decepção, não pare. Aprenda a esperar o tempo de Deus.